Bom, olha, vamos voltar aqui para nossa roda da fofoca. Tem essa situação bastante complicada, não é? Em que a gente vê a repórter, se eu não me engano, da ESPN, né, falando, dando lá o seu recado, e sofre assédio ao vivo de um torcedor do Flamengo. A situação bastante delicada. Ele teve a prisão decretada após assédio à repórter no Maracanã. O torcedor que assediou a repórter Jéssica Dias, da ESPN, enquanto ela trabalhava do lado de fora do Maracanã ontem, antes do jogo contra o Vélez Sarsfield, teve a prisão decretada após audiência de custódia no Juizado Especial Criminal no estádio e foi encaminhado para a 19ª DP na Tijuca. Marcelo Benevides Silva foi autuado por importunação sexual, que é crime desde 2018 e cuja prisão, caso seja em flagrante, é inafiançável. A decisão foi do juiz Antônio Aurélio, do Juizado Especial de Torcedores dos Grandes Eventos. Nesta quinta, o torcedor será levado para uma audiência em alguma unidade da Secretaria de Administração Penitenciária. Se mantida a prisão, ele vai ser transferido para um presídio. A jornalista entrava ao vivo para falar do clima do jogo quando um torcedor se aproximou, sem autorização, deu um beijo no rosto dela e logo em seguida a imagem voltou para o estúdio. O próprio time do Flamengo repudiou a atitude do rubro-negro. E advogados do Flamengo acompanharam o caso para dar suporte a repórter, não é? Então ele vai ter aí, tem muita chance de ver o sol nascer quadrado. Com certeza. Né? E além do beijo, Sônia, há informações aí nos bastidores que ele teria passado a mão nela também. Pois é, isso também. Outro agravante. Uhum. É, aí eu acho que realmente é pesado. Não, é qualquer um, ou o beijo, ou... Porque você não pode invadir o corpo de ninguém. Exatamente. A moça está lá, mesmo que ela não estivesse trabalhando, mas ela estava lá trabalhando, com a câmera ligada que registrou o fato. Porque se não registra, ia passar como... Ah, imagina, isso não acontece. Agora tá lá, todo mundo viu. E aí existem informações, agora ele foi detido. E mais, o filho dele tentou puxá-lo. Falou, tá tipo, pai, não faz isso. Vendo a gravidade do que o pai cometeu lá na situação. E foi, foi a própria equipe, né, da emissora que segurou justamente ele para que ele pudesse ser encaminhado para a polícia, né? Foi o cinegrafista e o técnico que estavam juntos. Agora, mas também tem que parar com essa história das pessoas quererem fazer gracinha ou querer intimidar. Repórter não precisa de segurança para trabalhar. Repórter está ali para reportar o que acontece. Ó, é uma história muito comum. Torcedor atrás, agora, quando você invade a transmissão sem ser chamado, se toca em alguém, já chega, já começa uma falta de educação. Aí você parte para uma história com uma pessoa que você não tem relacionamento, que não está brincando com você, que não te deu liberdade nenhuma, você ultrapassou todos os limites possíveis e imagináveis. Ah, Thiago, mas foi só um beijinho. Ué, mas foi só um beijinho? Mas já passou. A gente tem que começar a mostrar para as pessoas que não é só um beijinho. É limitar e falar que isso não é concebível. Sabe o que é isso? Isso é a turma da lacração. Eles querem ficar famosos na internet, mas olha o que o bobão fez. Foi lá. Tem vídeo pra gente mostrar daqui a pouco, diretor, é isso? Daqui a pouquinho você vai ver um outro vídeo aí e a gente conversa mais.